Rapaz, é bom demais. Roubando, pô. Salve de palma pra essa banda. Tem ninguém no chão começar a bater palma, né? Só nós? Não tem, né? Posso tirar minha máscara? Posso, Wanda? Rapaz, é melhor você de máscara mesmo, viu? Não entendi o que ela quis dizer com isso, não, mas tudo não, bem. Não, mas tudo bem, né? Aí, estamos chegando aqui, pessoal, com a tertúlia do Titela. E você deve estar perguntando, o que é que tertúlia não é dentro de casa, né? Não é no meio do povo? Mas nós estamos, né, nesse momento de pandemia, tem que ser virtualmente. Nós aqui, vocês aí, não podem aglomerar, aqui nós tá, só nós quatro, né? Você está vendo que está 1,5 metros de cada um. Você já viu como é que mede nos terminal, como é que mede no meio da rua a pessoa? Isso que é 2 passos, um atrás da bunda do outro. Já foi medida assim, já? Ora, se não foi eu quando eu vim pra cá. Oi, tem que manter a distância, rapaz. Aí o povo pergunta, Titela, mas o que é tertúlia? O que é tertúlia? Tertúlia, aquelas coisas das músicas antigas que o povo reunia dentro de casa, né? Pra poder se divertir, chamar os amigos. Quando podia se aglomerar? Hoje não pode mais, né? Agora, sabe quem é que vai explicar pra gente direitinho o que é tertúlia? Porque eu tava esperando ela aqui na minha tertúlia e ela tá pelo meio do mundo. A produção tá dizendo, como é? Ela está nesse momento num dos principais cartões postais de Fortaleza para perguntar para o povo que entende o que é tertúlia, o que é tertúlia. Titela, tu tá por onde? Vai daí, infeliz! Vem cá, tu tá ouvindo. O tema da matéria é música, vem cá. Para aí. Para que essas pressas? Tu vai para onde? Eu vou para casa. Pois tenha calma, que o feijão tá nem no fogo, não tem pressa não. Tu tá ouvindo o quê? Deixa eu ver o que tu tá ouvindo. Bota aqui, me dá aqui. Eu não tô ouvindo nada. Espera aí, mulher. Olha aí, é música de tertúlia que tu tá ouvindo, mulher. É sim. Me diz uma coisa, como é teu nome? É Márcia. Márcia, tu é de qual bairro? Conjunto Ceará. Ixi, ela deu uma respirada que é da quarta etapa. Que é longe, né? Márcia, me diz uma coisa. Tu é uma mulher entendida, que sabe das coisas, conhece de tudo. É uma mulher inteligente. Tu sabe o que é tertúlia? Ah, claro, eu sou do tempo dela. Você é o? Reginaldo Nunes. Reginaldo Nunes de onde? De casa. Você sabe o que é tertúlia? Não entendo. Eu sou nova, rapaz. Não minta não. Tertúlia, não sei nem. Confessa essa que tu não entende o que é tertúlia. Pela risada tu se entregou. A gente não tá vendo que tá de máscara, mas ele riu. Tu sabe o que é? Ajeita a máscara. Eu? Sei o que é tertúlia, não me lembro não. Dá uma voltinha, Bruno. Dá uma voltinha pra mim, vai. Dê uma voltinha, Bruno. Dê. Para as mulheres. Dê uma voltinha. Olha, bunda que é bom e deixou lá na Asa Norte. Bota a máscara, filho de uma égua. Não. Pronto, não é nem pelo Covid, não, porque você é feio que sua porra. Vocês sabem o que é tertúlia? Tertúlia, não. Sabe, mulher, tu não quer dizer, te entrega. Eu sou da... Tu é do bonde do Tigrão pra cá? Sou. Que conversa é essa, mulher? Tu sabe o que é, Bruno, tertúlia? Tertúlia lá é uma erva de tomar chimarrão. Na realidade, vocês é pra perguntar sobre tertúlia, é os mais velhos. Essas rapaziadas de hoje não sabem o que é isso daí, sabem o que é esculhambação. Qual tertúlia que tu foi, assim, tu lembra? Clube do Jovem. Somos de 3, né? Tertúlia, eu alcancei tertúlia em 62, quando eu cheguei aqui em Fortaleza. Até 80, 82, nessa época, você chegava em qualquer um clube, tinha respeito. Era música lenta. Os homens do lado, a mulher do outro. Tudo organizado, numa boa. Quando a gente chamava, quando começava a festa, a gente chamava uma moça para dançar, ela vinha com o maior amor, respeito. Não tinha indecência. Não existia sacanagem de jeito nenhum. Hoje em dia é o contrário. O povo não sabe dançar. O povo fica pulando, pior do que macaco. Tanto os novos como... Arrastando a bunda no chão. Fazendo só esculhambação. Isso não é tertúlia. Eu acredito que isso tudo faz falta, né? E até que as crianças de hoje, os jovens de hoje, deveriam muito conhecer, né? Como era tão pouco tempo atrás, né? Não faz muito tempo não isso. Não faz muito tempo. Então, que era tudo tão simples, tão gostoso, que ninguém tinha medo, né? Agora você, quando ia nas tertúlias lá em Camucim, quando você chega em Camucim de tertúlia, aqui em Fortaleza, como era que era o ambiente, o pessoal que não sabe como era que era o ambiente da tertúlia? Olha, se você chegasse no Romeu Martim... Eita, novo, vem ali. Exato, o Romeu Martim, naquela época, no clube, naquele clube, até para dançar, você tinha que dançar lento, que se você bebesse e fosse dançar, você escorregasse, a moça ali lhe deixasse no meio do salão, que ali era na cera, o salão. Tinha respeito, dançava com maior tranquilidade, viu?
Essa que era a época, se dançava com gosto. Então, na época, eu ainda muito jovem, eu ia e não tinha nenhum problema, né? E não era aquela coisa. Falta de respeito. Não tinha. Você saía da tertúlia meia-noite, uma hora. Ia a pé para casa. Ia a pé para casa, sem problemas, né? Hoje não tem mais isso, filho. Os nossos filhos, os nossos netos nunca vão viver isso. Não pode nem botar a cabeça fora de casa hoje. Não vamos nunca mais vivenciar aquilo. Porque... Márcia, você que é uma pessoa jovem, eu tô vendo você é uma pessoa jovem. Você tá com um negócio de agar dizendo que é do tempo da tertúlia, eu não acredito, não. Não, me diga uma coisa, qual o tipo de cantada que se dava mais na tertúlia? Tu lembra a cantada que os rapazes davam? O seu Cis estava acolá dizendo, explicando, umas cantadas mais tranquilas. Não, as cantadas era assim. Era você dançar coladinho, né? Música lenta, né? Então ali no pé do ouvido. Aí tinha as conversas. Aí já conversava. Como é teu nome? Tu da onde? Tu da onde? Quer chupar uma bala? Ah, menos. Um bombom, mulher, um bombom. Quer um bombom, um drops? Menos, né? Mas... Vamos tomar um sorvete quando terminar? Não, depois a gente vai sentar, vamos conversar. Ficava no cantinho ali todo mundo conversando, sabe? Aquela coisa bem espontânea, sem aquela maldade, sem aquela... Sem forçar a barra, né? Aquela coisa agarramento, assim... Vou lhe ambientar aqui numa tertúlia. Faz de conta que nós estamos aqui numa tertúlia. Vou até botar a música, ó. Sobe o som. Aí, tá tocando a tertúlia. Tá vendo? Nós estamos na tertúlia. Você solteiro, tem uma gata solteira dançando acolá. Aí você vai dar uma cantada nela, uma cantada. Como é que você, da tertúlia, daria uma cantada? É, você é meu mar. A água que você molha, eu molho também. E o sol brilha, e a rosa, um perfume... Aí tu já ia perder a cantada, tu já ia perder a gata. Pronto, essa aqui não quis, essa passou. Agora tu reformula, vai pra outra. Tem outra solteira, vai, reformula a cantada. Pronto. Você sorrindo, você é meus olhos brilhantes. Você é meu rosto, você é meu ambiente. Você é meus olhos cantados, você é meu sorriso aberto. Pronto. Eu não entendi nada, mas eu achei lindo. Foi lindo. Eu acho que eu queria. Dá pra livrar. Eu ficaria. Pronto. Entendeu? E as músicas? Que tipo de música tocava numa tertúlia? Ah, as músicas eram Dona Summer. Dona Summer? Dona Summer? Isso, né? Tá bem mesmo. Era as músicas lentas, era tempo, daquela novela Água Viva, né? Ixi, mulher! Década explosiva. Década explosiva romântica. Eita, bexiga, era bom demais, né? Lionel Rich, Rock 7. Ah, Rock 7, só coisa boa. Acabou. Tudo que era bom pra trás, só acabou. Só tem daqui pra frente. Só ficou desmantelo. Só tem desmantelo e mais nada. Por aqui encerramos as nossas presepadas. Vai daí. Vocês viram como a titela estava lindíssima na Praça do Ferreira? Vocês viram? Vixe, é bonita, né? Agora a maquiagem parece que foi feita com os pés, parece um reboco, né? A infeliz fé, não é? Deixa eu apresentar aqui. Ah, primeiro eu quero pedir desculpa ao pessoal que está em casa, você que está assistindo aqui pelo canal. Eu não sei que hora você está vendo, eu não sei que dia você está vendo. O importante é que você esteja vendo. Então, muito obrigado. Para quem não me conhece, sou Titela, né? A melhor parte da galinha, quem come de cima para baixo, quem é de baixo para cima é o sobrecu, né? A galinha, quem come de... Entendido, né? O que é tertúlia, né? O que é a galinha, né? Banda, cadê o Valdeci? Deixa eu apresentar para vocês a banda, tô nem vendo. Aliás, deixa eu agradecer ao meu amigo Falcão, que é uma pessoa de altíssima catilogência. Sim. Que me emprestou aqui a banda Tô Nem Vendo. Agora, cadê o Valdeci, Wanda? Valdeci foi... Acho que ele foi com um esquema, viu? Que ele não pôde vir hoje, né? Nessa idade, ele tá com esquema ainda? Rapaz, acho que sim. Acho que ele tá... Só se for um... daquele diga, bichinho, não, né? Diga que não, não vou dizer o que é, não, né? Diga, deixa não. Para lá, né? Tô aqui com a Wanda, com o Batista, com o Manuel... É o Manuel, conhecido como Mané Corninho, ele aqui, viu? Agora vamos ter que dizer pro povo do mundo todinho. Pronto. Por que Mané Corninho? É, porque todo mundo sabe que... Quando se trata de Mané Corninha, é porque é, né? É. Olha a cara de tristeza dele agora. Diga para ela agora assim, olhe para ela e diga assim, ó. O problema do cabalé chifre é porque o chifre só aparece para quem tem medo. É. E você tem cara que tem assombração. Medo. Diz que é a última a saber. Já tá sabendo? Pronto, todo mundo já sabe. Deixa quieto, vamos embora. Aliás, hoje também, viu, minha querida Wanda, teremos aqui uma pessoa muito importante, uma DJ internacional, diretamente do Planalto PC. Certo.
DJ Dediane Piaf, que vai mostrar as verdadeiras músicas de Tertúlia para nós. As verdadeiras, aquelas boas. Aquelas do teu tempo, Anel. Tempo dele. E nem, é bom, viu? Tempo dele, nem radiola tinha. Ximarita. E ele veio todo de amarelo, parece um saco de xilito. Não tá aí, ó. Ele veio combinando com o meu croque. Aliás, eu pedi, produção, por gentileza, traga um petisco. Eu achando que ia ter aqui um escargot, um negócio bacana. Aí botaram um xilito, um croque. Xilito. É o quê? Pega uma pergunta agora. Peraí. Só um minuto, pessoal, de casa. Wanda, você já... Oh, desculpa. Wanda, você já foi numa tertúlia? Já, fui sim. Tô doido. É bom demais. Qual foi a maior presepada que você viu pessoalmente dentro de uma tertúlia? Rapaz, a gente vê muita coisa. Eu, por exemplo, eu dançava na tertúlia. Hein? Eu alugava naquele tempo no piso, o famoso mosaico. Eita, o novo. Era o novo mosaico. Eu alugava só um mosaico daquele para ficar dançando. Só aquela música lenta, né, e tal. Eita. Era bom demais. Acaba colado, né? Colado, roçando, né? Era bom que mijador no mijador. Você pegava a mina pra dançar aqui na tertúlia, começava a dançar, ela dizia assim, amor, me dê um drops desse aí que tá no seu bolso. O cara disse, não, um drops não. E tu, o cara chega, já tava armado, não era? Não ia pra guerra, mas tava armado. É e verdade. E tu, macho? Ei, Manel, que tu que foi na tertúlia? Não, eu não moro lá no meu... Eu sou do interior. Gaguejou muito. É do interior, não tem tertúlia. Gaguejou não, muito, né? Foi. É verdade. Batista, na tertúlia que tu ia? Não sei não onde é. Ih, rapaz, nunca só foi tem na eu tertúlia, mesmo. Não. Não tempo, não. Quem disse que foi na tertúlia que você perdeu esses cabelos? Na última que você foi... Vamos deixar de enrolar, porque o povo de casa quer ouvir música e música boa. De falar é em música boa, é falar da banda, eu tô nem vendo. Mais uma vez, obrigado, meu amigo Falcão, o maior humorista do Brasil, 2,15 m. Só de pé, é 45. Se for verdade aquela história que mede. Né, ele o tamanho, disse, viu? O DNA do jumento é. É verdade mesmo? Diz, eu não sei não. Essa aí. Essa eu não vi ainda não. Nem queira, viu? Nem quero. O pessoal tá mandando aqui no... Olha, eu pedi assim, produção, por gentileza, arruma umas fichas, né? Que nem aqueles programas de televisão chique. Aí me deram, foi o caderno dos fiados, ó. Ih, rapaz. Tá vendo? O caderno dos fiados. Mas anotaram aqui, o povo de casa quer ouvir ovo de codorna. Pronto. A baica. Toma aí, vai. É isso aí, ovo de codorna do Gonzagão. Eu quero um ovo de codorna pra comer. O meu problema ele tem que resolver. Eu quero um ovo de codorna pra comer. O meu problema ele tem que resolver. Eu sou madurão, passei da flor da idade, mas ainda tenho alguma mocidade. Vou cuidar de mim pra não acontecer. Vou comprar ovo de codorna pra comer. Eu quero um ovo de codorna pra comer. O meu problema ele tem que resolver. Quero ovo de codorna pra comer. O meu problema ele tem que resolver. Eu já procurei o doutor, meu amigo. Ele me falou, pode contar comigo. Ele me ensinou e eu passo pra você. Vou lhe dar ovo de codorna pra comer. Eu quero um ovo de codorna pra comer. O meu problema ele tem que resolver. Eu quero um ovo de codorna pra comer. O meu problema ele tem que resolver. Eu andava triste, quase apavorado. Estavam me fazendo de pobre coitado. Minha companheira tá feliz porque, oi, eu comprei ovo de codorna pra comer. A rocha sanfonê. Opa! Ovo de codorna pra comer. O meu problema ele tem que resolver. Eu quero um ovo de codorna pra comer. O meu problema ele tem que resolver. Eu sou madurão, passei da flor da idade, mas ainda tenho alguma mocidade. Vou cuidar de mim pra não acontecer. Vou comprar ovo de codorna pra comer. Eu quero um ovo de codorna pra comer. O meu problema ele tem que resolver. Eu quero um ovo de codorna pra comer. O meu problema ele tem que resolver. Eu já procurei o doutor, meu amigo.
Ele me falou, pode contar comigo. Ele me ensinou e eu passo pra você. Vou comprar ovo de codorna pra comer. É bom demais! Eita, menina! Já que vocês falaram em ovo de codorna, me responda essa pergunta. Eu vou perguntando olhando pra você. Que você tem cara de que você gosta de ovo de codorna. Não ri, não. É verdade que o ovo de codorna é afrodisíaco? Isso que deixa o caba animado? Que teu amigo... Com certeza. É mesmo? Com certeza. Faz tempo que você não come? 200 anos. Ovo de codorna? Um amigo meu chegou pra mim, Titela, ovo de codorna é bom, deixa o caba armado, diz que aumenta até o tamanho, acredita? Ele comeu logo, foi 6 caixas. Eita, infeliz. 6 caixas. Aí foi pra night com a menina, quando chegou no quarto do motel, a menina disse, não, só faço amor prevenida. Cadê o preservativo? Que tem que usar, né? Nesse mundo de hoje tem que usar. Ele disse, eu tô prevenido, minha filha. Meteu a mão no bolso, puxou aqui a camisinha, abriu, botou na cabeça e ficou assim, ó. Ah. Ela disse, não é aí, né? Tenha calma que eu tô só afrouxando. Eita. Ela disse, o cão que vai partir outro. Vamos de resposta, ouve cordão de resposta. Vamos embora. De resposta. Vai. Vai, eu quero. Puxa. Agora essa aqui eu vou oferecer o Manel aqui, o sanfoneiro. Pra ele, é? É, vou pra ele, ó. Nem ovo de codorna, catuaba ou tibona, não tem jeito não, não tem jeito não. Amigo véi, pra você tem jeito não. Amigo véi, pra você tem jeito não, não, não. Esse negócio de dizer que droga nova, muita gente diz que é prosa, mas até se desmentiu. O doutor diz que o problema é psicológico, não é nada fisiológico, ele até me garantiu. Não se iluda, amigo véi, vá dessa não. Essa tal de droga nova nunca passa de ilusão. Certo mesmo é o ditado do povo, pra cavalo véio, remédio é capim novo. E certo mesmo é o ditado do povo, pra cavalo véio, remédio é capim novo. Eita, sanfoneiro, nem ovo de codorna. Nem ovo de codorna, catuaba ou tibona, não tem jeito não, não tem jeito não. Amigo véi, pra você tem jeito não. Amigo véi, pra você tem jeito não, não, não. Esse negócio de dizer que droga nova, muita gente diz que é prosa, mas até se desmentiu. O doutor diz que o problema é psicológico, não é nada fisiológico, ele até me garantiu. Não se iluda, amigo véi, vá nessa não. Essa tal de droga nova nunca passa de ilusão. Certo mesmo é o ditado do povo, pra cavalo véio, remédio é capim novo. E certo mesmo é o ditado do povo, e pra cavalo véio, remédio é capim novo. É bom demais, é bom demais. Essa banda é boa demais. Manel, a Wanda tava dizendo esse negócio, contando seu segredo aí, né? Se incomode com isso não, viu? Se incomode com isso não, que o vizinho meu chegou em casa mais cedo do trabalho. Você viu o que é o azar. Chegou mais cedo em casa do trabalho, bateu na porta, ele chegou dentro de casa, tava o cabo em cima da cama com a mulher dele. Ele rapuxou que o revólver disse, vou matar os dois. A mulher, peraí. Antes de você atirar, gastar suas balas em vão, explicar um negócio pra você olhando na sua cara. Esse homem que tá aqui em cima da cama comigo, sabe aquele carro que tá lá fora que você chegou nele? Quem paga as prestações é ele. O colégio dormindo, quem tá pagando as prestações é ele. Esse apartamento que você acabou de entrar, injuriado, quem tá pagando as parcelas é ele. O cabra guardou o revólver, cobra a perna do bichinho pra ele não pegar um resfriado. Pronto, quer dizer que o cono, no caso, o cono era o negão, né? Ora, mas rapaz... É, tranquilo. O problema não é o chifre, o problema é os comentários. É verdade. E depois que o cabra se acostuma, pronto. É que nem dentadura, né? Se acostumou. Se acostumou, já. Eita, agora sim, chegou aqui no meu zap zap da vida. O povo disse, não, Titela, falar de tertúlia, falar de Nordeste, falar de forró e não falar de 17.700, você não fez nada. Ô, rapaz. É boa... É essa boa. É daquela que você começa a dançar assim no naquele chão. Vai, de sala de reboco que fica um buraco. A baica, Wanda! Vamos lá. Vai, Manel! É isso aí. Eita, menino!
Eu lhe dei 20 mil reais pra pagar 3.300. Você tem que me voltar 6.700, 17.700. Mas eu lhe dei 20 mil reais pra pagar 3.300. Você tem que me voltar 17.700. Sou diplomado, frequentei academia, conheço geografia, sei até multiplicar. Dei 20 mangos pra pagar 3.300, 17.700. Você tem que me voltar 17.700, 17.700. Mas se eu lhe dei 20 mil reais pra pagar 3.300, você tem que me voltar. Que 16.700 que, macho? E eu lhe dei 20 mil reais pra pagar 3.300, você tem que me voltar 17.700. Eu acho bom você tirar os noves fora, evitar que eu vá embora e deixe a conta sem pagar. Eu já lhe disse que essa droga tá errada, vou buscar a tabuada e voltar aqui pra lhe provar. Você tem que me voltar 17.700. Mas se eu lhe dei 20 mil reais pra pagar 3.300, você tem que me voltar e 17.700. Opa! E eu lhe dei 20 mil reais pra pagar 3.300, você tem que me voltar 17.700. Mas se eu lhe dei 20 mil reais pra pagar 3.300, você tem que me voltar 17.700. Sou diplomado, frequentei academia, eu conheço geografia, sei até multiplicar. Dei 20 mangos pra pagar 3.300, 17.700. Você tem que me voltar 17.700, 17.700. Mas se eu lhe dei 20 mil reais pra pagar 3.300, você tem que me voltar 17.700, homem. Eu lhe dei 20 mil reais pra pagar 3.300, você tem que me voltar 17.700. Eu acho bom você tirar os noves fora e evitar que eu vá embora e deixe a conta sem pagar. Eu já lhe disse que essa droga tá errada, eu vou buscar a tabuada e voltar aqui pra lhe provar. Você tem que me voltar 17.700. Mas se eu lhe dei 20 mil reais pra pagar 3.300, você tem que me voltar e 17.700. Oba, segura! É isso aí, menino! Eita! Mas quando acompanha a conta. Agora sim, vamos ensinar pro povo, povo do Brasil, todo mundo, todo o ABC do sertão, bora? Vamos lá. Vamos. Isso. Vai, Manel! Oi! É o ABC, naquele tempo no interior, era bom demais. Lá no meu sertão, pro caboclo ler, tem que aprender um outro ABC. O J é G, o L é L, o S é S, mas o R tem nome de rei. O J é G, o L é L, o S é S, mas o R tem nome de rei. Até o Y, lá é Psilone. O M é MI, o N é N. O F é P, o G chama-se gay. Na escola é engraçado, vi-se tanto E. A, B, C, D, P, G, L, M, N, P, Q, G. D, V, Z, A, B, C, D, P, G, L, M, N, P, Q, G. D, V, Z. Oh! Até o Y, lá é Psilone. O M é MI, o N é N. O F é F, o G chama-se G. Na escola é engraçado, vi-se tanto E. A, B, C, D, P, G, L, M, N, P, G, G. D, B, Z, A, B, C, D, P, G, L, M, N, P, G, G.
hora que eu tô pegando a água. Olha aí. Fazer que nem o Raul Gil. Vamos aplaudir! Banda, tô nem vendo! Se tivesse gente no estúdio, porque não pode, né? Não pode. Se tivesse gente. É. Olha, vocês tocando esses forrozinhos me fez lembrar do tempo que eu frequentava forró, sabe? Uhum. Aqui o pessoal que tá vendo pelo Brasil, pelo mundo, não vai saber o que eu tô falando agora. Mas o pessoal do Ceará e de Fortaleza vai se identificar. Porque eu só andava em canto chique, em forró aqui. Todos os forró da cidade eu conheço. Olha a lista dos que eu andava. Se tu conhecer também, Wanda, rasga na vaia. Olha os forró que eu andava. Romeu Martins. Ô, rapaz. Memphis Clube. Sim. Apache Clube. Muito bem. Gigantão da Zé Basto. Eita. Esse ninguém conhece, ó. Cid Siqueira. Eita, menino. Cid Siqueira era bom porque não tinha mistura, né? Era só... Era que... Eu encontrei mamãe lá. Juro, outro dia eu fui encontrei mamãe lá. Aí eu fui no forró pra tu ver. Cheguei no Cid Siqueira. A banda truando, tocando. Eu digo, vou ter que arrumar alguém. Cheguei estourado mesmo. Estragado. 25 conto no bolso. Eita. Eu digo, vou gastar todinho. Até o do mototáxi. Que a Letícia já tinha ido embora com ele, né? Eu vou voltar a pé. Aí eu cheguei nesse forró, comecei a paquerar assim com a gata. Ela baixinha assim, mais ou menos assim, 1,5 metros. Eu digo, não tem problema com a altura, não tem problema do nas costas. Vai ser essa aí mesmo. Comecei a paquerar com ela, cheguei, aí gata, você mora onde? Ela disse, aqui pertinho, no Timbó. Eu digo, aonde? No Timbó. O pessoal do Brasil é como se você estivesse em São Paulo, ela morasse chegando no Rio de Janeiro. Bem pertinho, né? Eu disse, meu filho, mas eu vou encarar. Não tenho frescura, não. Vamos pra onde? Eu cheguei pra ela e disse, vamos lá pra casa. Ela deu um escândalo. Você acha que eu sou mulher de ir pra casa do homem no primeiro encontro? Você é louco? Eu jamais faria um negócio desse. Eu nunca iria pra casa do homem na primeira noite que eu conheci ele. Aí pegou no meu braço e vamos lá pra minha. Eu disse, então pronto, bora. Cheguei na casa dela, não tenho frescura com negócio de humildade. Eu sou uma pessoa humilde também. Quando chegou lá em casa, disse, né? Chegamos na casa dela, disse, sente aí na cama que eu vou só me assiar. Eu disse, tu vai o quê? Se assiar, então tu já tem de 60 pra cima, né? Se assiar, pra quem não sabe o que é se assiar, eu vou dizer, lavar só o que vai ser utilizado, né? Exatamente. Olha, se não é. Ela se assiou, usou só produto chique, top. Ela dentro do banheiro dela, e o banheiro não tinha porta. Era só uma cortina de plástico. E eu sentado aqui na cama, ela nuazinha lá dentro do banheiro, né? Se lavando. E eu, curioso, como todo cearense, eu querendo ver alguma coisa pela cortina, não conseguia ver. Aí o que é que eu fazia? Mala, cearense, eu faria assim na cortina. E a cortina só subia um pouquinho. Aí eu... Quando a cortina subiu, Wanda, eu juro que eu vi. Uhum. Ela, do jeito que vê o mundo, desse jeito assim, parecia um cururu assim, ó. Ela com a mão cheia de talco. Mano, eu não. Na hora que a cortina subiu, ela fez só assim, ó. Pá! Ela saiu do banheiro, olhou pra mim e disse, o que foi que você tá assustado? Você não gosta disso, não? Eu digo, minha filha, isso aí eu adoro. Eu não gosto de tapioca. É muita esculhambação, não é? Ave Maria, aliás, isso. Hein? Bota esculhambação. Ela disse, não, eu vou tirar o excesso. Aí deu duas tapinhas, pá, pá. Bateu. Aí sumiu todo mundo, sumiu ela, sumiu eu. Quando eu vim, consegui ver ela de novo, era quase 5 horas da manhã, acredita? A poeira tomou de conta. Aliás, a produção está dizendo aqui que a DJ Deidiane Piaf está nesse momento também dizendo que tem música de tertúlio para mostrar para gente. Vamos ouvir? Ver se essa aí é boa que ela vai mostrar para gente. Bora, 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 bora. A baica, Deidiane, vai, solta aí. Tita, meu amor, obrigada pelo convite, viu? Eu, Deide Delícia, vou ser a sua DJ aqui na sua tertúlio para você que está assistindo. Gente, Tita, olha a aparelhagem. Chega, minha chapa ficou frouxa, olha. Aparelhagem de última geração. Eu vou começar aqui, tacar o play, taca o play. Gostado da música aí, a DJ Rebeta, né? Agora informações quentíssimas que eu recebi, que ela não mora no PC, não conhece, ela é na 8ª etapa. Diz que deve todo mundo na Gentilândia, não pode passar, que é negativo, tem que rasgar ela pra tomar esse vestido dela todinho. Ela tá devendo tudo em negócio de salgado, come, viu? Olha o bucho, tá parecendo aqueles cachorro d'água. Bicho, tem um bucho. Hein? Você não pode muito não, viu?
Você sabe que quando o caba começa a ficar com a barriga grande, ele fica com a sua parte sexual que nem a cabeça de uma tartaruga, sabe, né? Diz que pra ver na frente tem que cutucar atrás. Vamos esquecer isso, né? Ah, que eu tô vendo a próxima música que eu tô vendo aqui, agora tô vendo Peba na Pimenta. Vamos lá. Aqui no Nordeste, é Peba ou é Tatu? Tatu. Tatu, aqui no Ceará? Mas vamos de Peba. Peba na Pimenta, a baica. Seu Malaquias preparou 5 peba na pimenta. Ei! Entre o povo de Campinas. Seu Malaquias convidou mais de 40. Entre todos os convidados, pra comer peba também foi Maria Benta. Benta foi logo dizendo: se até não quero não. Seu Malaquias foi lhe dizendo: pode comer bem muito pimentão, não há de não. Benta começou a comer, a pimenta era da braba e danou-se pra ter. Ela falava, se maldizia, se eu soubesse desse peba eu não comia. Ai, ai, ai seu Malaquia, ai, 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 você diz que não adia. Ai, ai, tá ardendo pra danar, ai, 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 mas tá me dando uma agonia. Malaquias preparou 5 peba na pimenta. Entre o povo de Campinas, seu Malaquia convidou mais de 40. Entre todos os convidados, pra comer peba também foi Maria Benta. Benta foi logo dizendo: se até não quero não. Seu Malaquias foi lhe dizendo: pode comer bem muito pimentão, não há de não. Benta começou a comer, a pimenta era da braba e danou-se pra ter. Ela chorava, se maldizia, se eu soubesse desse peba eu não comia. Ai, ai, ai seu Malaquia, ai, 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 você diz que não adia. Ai, ai, tá ardendo pra danar, ai, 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 mas tá me dando uma agonia. Chega, pimenta. Você sabe que a pimenta atiça a nossa sensibilidade, sabe disso, né? Qual é a parte do corpo humano mais sensível, Manel? O Batista. Diga, Batista. Batista, você. Manel, deixa o Manel quieto, só com a sanfona dele. Olha, Manel vai ficar inteiro. Ah, Batista, diga, qual é a parte do corpo mais sensível? Não sei. Rapaz, que é isso? Não sabe, não? A parte do corpo mais sensível? Não sei, não. Rapaz, é o final do tubo digestivo. Pronto. Né? O escapamento. É a parte mais sensível. Tanto é que teve um concurso aqui no Ceará, que era para decidir quem que tinha o fiofó mais sensível do Nordeste. Aí três bichinhas, amiga minha, foram participar do concurso. Aí sabe onde tem concurso? Tem disputa, tem inveja, né? É verdade. Aí as três finalistas. O caba disse: temos aqui as três finalistas, vamos saber quem é que vai ganhar o carro zero quilômetro. Aí o caba pegou uma caneta Bic e colocou só assim no pertinho do escapamento. A bichinha olhou e disse, né? Isso é uma caneta Bic, escrita fina, e tá com a tampa mordida. Todo mundo aplaudiu. Já ganhou, já ganhou, já ganhou. Aí, vamos para a segunda. Pegou um garfo. Quando ele colocou, ela disse: é um garfo, tá amassado, comeram massa com camarão ontem e é da Tramontina. Ah, meu Deus do céu. Aí, a minha prima, a cearense, eu vou ganhar, vou arrasar. Quando ficou no jeito, as outras duas, para tombar, para derrubar, vamos fazer ela perder? Pegaram uma xícara de café, meio que fogo. Fizeram só assim, ó, jogaram. Vrá! O café. Ela deu um grito. Ai! As outras duas, tá quente, ela tá sem um pingo de açúcar. Ai, fala, meu Deus do céu. Concurso vale tudo pra se ganhar, não é? Tu participava, Manel, do concurso desse? Ô, Batista, Manel não, Manel deixa ele com a sanfona dele ali. Tu participava de um concurso desse? Bem me lembro. Mas o Manel, acho que ele participava, viu? Não, deixa o Manel quieto. Deixa ele só com a sanfona dele aí. Aliás, eu acho
que eu olhei para essa sanfona, agradecer o povo que está em casa. Você, nesse momento, faixa sofá, tamborete, afaixa as mesas, os meninos, os gatos, os cachorros. E vamos dançar forró com forró legítimo, legitimamente nordestino. Coisa boa. Isso aqui é que realmente é a nossa essência. Aliás, vamos fazer uma do Genival Lacerda, pronto, que nos deixou recentemente, né? É verdade. É uma pena perder, né? Com certeza. Perdemos um grande músico, um grande cantor. Gente, vou lá, senta pra você, onde você estiver. A filha de Mané Bento, agora não sei porquê, inventou uma conversa e não se cansa de dizer, na frente do seu irmão, que já vive envergonhado de tanta rapaziada, o que é bom tá guardado. O que é bom tá guardado, o que é bom tá guardado, mas só dou a Chico Velho porque é meu namorado. O que é bom tá guardado, o que é bom tá guardado, mas só dou a Chico Velho porque é meu namorado. Quem não entendia bem o que era o bom guardado, seguia os passos dela no caminho do roçado. Ela tava numa moita com a gaiola de lado e um periquitinho verde pra dar o seu namorado. O que é bom tá guardado, o que é bom tá guardado, mas só dou a Chico Velho porque é meu namorado. O que é bom tá guardado, o que é bom tá guardado, mas só dou a Chico Velho porque é meu namorado. A filha de Mané Bento, agora não sei porquê, inventou uma conversa e não se cansa de dizer, na frente do seu irmão, que já vive envergonhado de tanta rapaziada, o que é bom tá guardado. O que é bom tá guardado, o que é bom tá guardado, mas só dou a Chico Velho porque é meu namorado. O que é bom tá guardado, o que é bom tá guardado, mas só dou a Chico Velho porque é meu namorado. Quem não entendia bem o que era o bom guardado, seguia os passos dela no caminho do roçado. Ela tava numa moita com a gaiola de lado e um periquitinho verde pra dar o seu namorado. O que é bom tá guardado, o que é bom tá guardado, mas só dou a Chico Velho porque é meu namorado. O que é bom tá guardado, o que é bom tá guardado, mas só dou a Chico Velho porque é meu namorado. Saudade de Genival Lacerda, já tá dando saudade, né? É verdade. Rapaz, o Brasil perdeu um artista, o Nordeste perdeu um filho e o céu ganhou um maestro, porque ali era invocado. Aliás, mandar um abraço pro Valdones, o Cirano, gente boa, só o sanfoneiro, Dedinho Gouveia, essa turma toda do forró, você isso também, Manel. Manel, posso, não tá nem aqui no roteiro, não tá nem no script. Eu posso fazer um desafio com você? Posso. Pedir pra você fazer só um solo daquele que, quando o caba toca na sanfona, a gente fica assim, tudo se peneirando em galinha quando vai pôr. Eita, menina. Ei. A cama fica só assim, ó. Rapaz, eu tenho que ter um programa na televisão internacional com essa banda. Viu? Vou tomar essa banda do Falcão pra mim. Vou tomar. Ele empresta, empresta? Empresta. Empresta, empresta. É gente empresta. Boa. O Falcão é gente boa demais. Ó, você tocando forró, só me lembra das presepadas, que eu já fui em forró. Tudo que é forró, eu já vi presepado. Tem um amigo meu, feio. O cabo é feio. Sabe aquele cabo que é tão feio, que quando ele vai tomar o limão faz careta pra ele?
feio, feio, feio. O cabo é feio. Não, ele foi no forró e não pegava ninguém. Aí se ficou indignado que não conseguia pegar ninguém. Ele disse, rapaz, só tem um jeito de pegar alguém nesse forró. Eu apago a luz ali na chave geral. Fica tudo no escuro, a banda tocando. Tu pega o que tu achar. A rocha, dança um forró. Ele disse, tu faz isso pra mim. Eu fui lá no quadro do registro, né? Baixei aqui a alavanca. Pá, ficou um breu. A banda tocando. Ficou só a banda tocando. Aí ele foi aqui perto das mesas. Quando ele olhou para debaixo da mesa, viu umas sandálias de couro, umas unhas pintadas, ele disse, é aqui. Mandou ver, ó. Agarrou, puxou por baixo, mandou ver. Aí ele espertamente, disse, para mim saber quem é a pessoa, quem é a vítima, o que é que eu vou fazer? Vou dar aqui um nó no vestido dela. Quando a luz voltar, eu sei quem foi que eu peguei. Se for muito feia, eu faço carreira. Se for bonita, eu chego junto. Aí deu um nó aqui no vestido. Quando a luz voltou, quando acende a luz, eu digo, agora embora assim, embora. Ele disse, não. Ora, quando olhou para a direita, assim, estava a família dele, toda a família dele. Ai, tu tá nos forró? E tu gosta de forró? Tu dizia para a gente que não gostava de forró. Ele disse, agora eu amo forró. Eu sou o maior pegador dos forró. Eu sou ando de forró, pego tudo. Não, vamos embora. Bora, vamos embora, todo mundo. Aí a irmã dele disse, não vamos agora, não. E a mamãe tá lá no banheiro, tentando desatar o nó dela no vestido dela. O cara pegou a própria mãe. Pegou sua mãe? Desesperado, não é? Aliás, eu tenho uma surpresa aqui para vocês que estão em casa e para vocês que estão aqui. Eu tenho alguns amigos humoristas, né? Que disseram assim, ah, Titela, eu vou te pedir para... Aliás, eu vou deixar eles falar. Fala o primeiro aí, vai, a baita! Titela, meu irmão doido, maluco! Ei, tá muito massa a tertúlia da Titela. Agora é o seguinte... O que eu quero ver mesmo é aquele vídeo que você fala do homem casado e do homem solteiro. Vai, Titela, na tertúlia. Solinho nervoso. Só na pisadinha. O sucesso da sacode, solinho nervoso. Você tá pensando que vai pra onde? Só porque eu tô assistindo aqui a novela, quer sair de fininho. Vai pra onde? Hoje é sexta-feira, dia de você fazer a faxina enquanto eu assisto a Maria do Bairro. Bora, cuida. Avinha. Meu amor, esse bicho aí não tá mais chupando, não. O aspirador não tá chupando mais, não? Vim, será que ele se casou, hein? Esse aí é um filho do eco que eu dou maior valor. Aí eu gosto de graça. É do bom, viu? Do melhor do Brasil. Tem mais um que vai pedir corra pra mim. Não sei o que esse povo do humor pede. A Baica, vai pedir nem vai. Alô, Jaderson Titela, mais conhecido como Titela. Jaderson, você é muito bom em vídeo, hein, cara? Seus vídeos são muito engraçados. Na tertúlia! Parabéns, hein? Agora tem um vídeo que me chamou a atenção. É o vídeo do bolo de milho. Olha! Yeah. Mostra aí, mostra, bebezinho. Bolo de milho. Atenção, mulherada, cuidado com os tarados. Eu andando aqui na rua, aí passou um rapaz bem gostosinho, bem bonito, olhou pra mim e disse, ei, Ruivinha, se você deixar eu passar a mão assim nos seus peitos, nas suas nádegas, se você também pegar a sua mão, passar no meu passarinho, nos meus ovinhos, eu lhe dou um bolo de milho. Eu disse, como é? Esse? Se você fizer tudo que eu falei, e se você fizer mesmo, eu lhe dou um bolo de milho. Foi bem aqui, mulher, ó, bem aqui nesse terreno, vou mostrar onde foi. Cuidado! Foi aqui, mulher, nesse terreno, eu vou mostrar pra vocês, ó. Foi bem ali que ele tava, ó. Ele tava ali, ó. Ali, ó, pera aquela parede, ele tava bem ali, ele, ó. Onde é que esse país vai parar com essa violência? Meu amigo se garante um dos melhores do Brasil. Agora dizendo desde Diane Piaf, que ela sim entende o que é tertúlia, que tem uma música boa para mostrar pra gente. Vamos ouvir? Vai, Deidiane, a baica. Tita, tô adorando ser ator DJ. Eita, com pau. Agora vamos dizer, Carrie. Eu quero umas coisas finas, umas coisas... Olha, intergaláctica. This might be our last goodbye.
Wanda, você ouviu aí a música da Chifre Feliz? Eu queria, sim, que você me dissesse, você, que é uma pessoa que entende de tertúlia, qual a lista de música que você curtia nas tertúlias? Rapaz, antigamente a gente curtia muita música bonita. Era década explosiva. Eita. Era só música mesmo. Rochedo, tinha Roberta. Rock 7. E Rock 7. Eita. Os Folhas. Era os Ramazotti. Isso. O povo não sabe o que é isso mais não, sabia? Sabe mais não. O povo pensa sabe que era Ramazotti, uma peça de um carro. É, é verdade. É música boa, sabe, né? Era aquela música... música que você começava a dançar aqui bem coladinho, que não passava isso, um mosquito encebado. Não passava um mosquito encebado, exatamente. Não passava nada. Agora, tinha uma coisa que tinha em tertúlia, que tinha não, tem. E as tertúlias ainda estão acontecendo. Essa aqui virtual vocês estão vendo. Tertúlia tem. O que não falta no Ceará, no Brasil todinho, é gente feia. Porque o povo feio. É ou não é? É verdade. Como é que diz nosso querido Falcão? O nosso Falcão diz, vai lá, dó maior aí, maestro. Lá. Maior. O povo feio das orelhas grandes, o povo feio dos olhos coisados, o povo feio das canelas finas, o povo feio do bucho quebrado, o povo feio, o povo feio da bunda murcha, o povo feio dos peitos arriados, o povo feio da venta de fole, o povo feio do pé quadrado, o povo feio. É o peito em cima do bucho, é o bucho em cima dos ovos, os ovos lá no joelho, o povo feio, o povo feio. O povo feio das orelhas grandes, o povo feio dos olhos coisados, o povo feio das canelas finas, o povo feio do bucho quebrado, o povo feio, o povo feio da bunda murcha, o povo feio dos peitos arriados, o povo feio da cabeça grande, o povo feio do pé quadrado, o povo feio. É o peito em cima do bucho, é o bucho em cima dos ovos, os ovos lá no joelho, o povo feio. O povo feio. Coisa que não tem no Ceará. É, como é? O povo feio, viu? Coisa que não tem no Ceará, não tem nada. Tem não, viu? Tem não. Tem horrivelmente lindo. O povo mais abonitado do mundo é o povo cearense. É verdade. É não? É. E onde tem cearense não tem tristeza. E outra coisa, você conhece cearense de longe. Olha aí, ó. Uma pessoa dessa você vê em qualquer canto do mundo, o Batista aqui. Você não, sim, vai dizer que esse homem é da Suécia, da Dinamarca? É. Hein? Do vai Afeganistão. Dizer que é cearense mesmo. É da onde? Isso aqui é, do, é ali do Henrique Jorge descendo pro Bom Jardim. Eita, diabo! Não é não? É, tu é da onde, Batista? Ó, em Barra do Ceará, ó. Já tem Ceará no nome onde ele tem mora. Ceará Barra no nome. Do Ceará. É. Porque o povo gosta de frescar com a gente, gosta de humilhar a gente, né? Sim. Ei, cabeção, onde a gente tá no meio do mundo viajando? Quando a gente fazia show, cabeça, né? Chata. Cabeça chata. Aí eu tava fazendo uma vez um show no Rio de Janeiro, e um carioca pra zoar comigo, chegou lá e disse, ei, Ceará, vem cá. Vem cá, Ceará. Deixa eu falar um negócio. Aí chegou pra mim e disse, tu sabe o que é isso aqui? Eu disse, o que é isso aí, mano? Sei o que é isso aí, não. Sei o que é essas indecências, não. Isso aqui, Ceará, é um fiofó. Eu disse, só se for do carioca, porque do cearense é assim, ó, verdade. Vá pegar outro, filho do Ed. Porque eles querem pegar a gente e mentir pra gente, sabia? É. É, acha que o cearense não conhece as coisas. Não conhece. Quando eu tava no Rio de Janeiro... Eu quero morar no Bom Jardim. Por quê? Tem muito chifre. Tem o quê? Chifre? Tem chifre nada. Chifre lá acompanha onde você for, não é o bairro não. Filho. É. O problema do chifre não é o bairro, é a mulher que o caba tem. Com certeza, quando é você for... Tem alguém do Bom Jardim aí na próxima? Não é possível que tenha. Tem não. Não, porque a gente que é do Ceará, às vezes a negadagem fica aqui, a gente não conhece as coisas. Uma vez eu estava no Rio de Janeiro, passeando também. Aí um carioca chegou para mim, ei, Titela, vamos conhecer o Rio de Janeiro? Te mostrar aqui os pontos turísticos. Eu digo, foi dentro, para conhecer as coisas. Aí me botou no carro dele e me levou para conhecer o Cristo Redentor. Cearense, quando não conhece uma coisa, como é que ele fica? Olha o jeito, ó. Eu aqui entendido, né? Aí ele chegou aqui do meu lado. E aí, tá achando bonito, Titela? Eu disse, rapaz, é bonito, né? Se eu te disser que essa estátua foi feita só em 3 dias... Eu, como é? Esse negócio aqui foi feito em 3 dias? Aqui no Rio as coisas ligeiras.
Aí entramos no carro, fomos conhecer o segundo ponto turístico. Aquela ponte que tem lá, Rio Niterói, ou Ponte Medonha, né? Imensa, é uns 25 quilômetros de ponte. Eu digo, tu vai me dizer que essa ponte foi feita em 3 dias. Ele também não vou mentir assim, ó. Foi só 24 horas. Olha aí. Aí me colocou no carro, me levou para conhecer o Maracanã, um dos maiores estádios de futebol do mundo. Eu digo, tu vai me dizer o que agora do Maracanã? Que isso aqui foi feito em quê? Não, também não vou dizer nada. Se eu disser, tu não acreditas? Se esse estádio foi feito no mesmo dia, começou de manhã, terminou de noite. E ainda teve jogo para inaugurar no mesmo dia. Aí eu fiquei com aquele negócio atrás da orelha, eu voltei pro Ceará. Olha, passou nem 3 meses, ele me ligou. Fala, cearense, tietas. Tô voltando aí pra Fortaleza, matar a saudade dos amigos. Vem, venha. Eu vou lhe buscar no aeroporto. Ele chegou aqui, que entrou no meu carro. Peguei ele pra dar uma volta na cidade. Vou lhe mostrar a cidade, aqui tá tudo diferente. Quando eu vou passando com ele na frente da Arena Castelão, o estádio daqui. Ele, ei, macho, o que é isso? Rapaz, não sei não. Eu passei pra te buscar, nesse instante não tava aí não, botaram agora. Olha aí. Ah, pra baixa da égua. Salve de palmas para o povo cearense. Bora, é vá. Isso aí. Vá, Batista, vá. Só nós aqui. É verdade. Onde tem cearense, não tem tristeza. Não, Wanda. Tem não, é verdade. Onde tem cearense, onde tem cearense. O cearense é tão invocado que ele até vaia no sol, ele deu. Né? Ora, ele vai no sol. Bode, não foi, isso, não? Isso, foi. Ué, é doido. O cearense, quando chega no velório, todo mundo tá chorando, ele chega... Aí, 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 macho, é. Antônio, papocou, olha. Papocou. Né, papocou. É desse jeito. Ei, eu tô ouvindo o nome da próxima música aqui no meu teleprompter. Sim. E me lembrou também de uma grande comediante que a gente, infelizmente, não tem mais, que já passou dessa pra melhor, que era a Bastiana, que trabalhou com a gente na época das marmotas, comigo, lá no do Crata, Bastiana. Gente boa demais, que Deus o tenha. Era uma grande personalidade do Mocearense. E eu queria ouvir de vocês, Sebastiana. Sebastiana. Como se fosse uma homenagem pra Bastiana, a baica. Convidei a comadre Sebastiana pra cantar e xaxá na Paraíba. Ela veio com a dança diferente e pulava que só uma guariba. Mas ela veio com a dança diferente e pulava que só uma guariba. E gritava A, E, I, O, U, Y. E gritava A, E, I, O, U, Y. Já cansada no meio da brincadeira e dançando fora do compasso, segurei Sebastiana pelo braço e gritei, não faça sujeira. O xaxado esquentou na gafieira. Sebastiana não deu mais pra casa, mas gritava A, E, I, O, U, Y. E gritava A, E, I, O, U, Y. Convidei a comadre Sebastiana pra cantar e xaxá na Paraíba. Ela veio com a dança diferente e pulava que só uma guariba. Mas ela veio com a dança diferente e pulava que só uma guariba. E gritava A, E, I, O, U, Y. E gritava A, E, I, O, U, Y. Já cansada no meio da brincadeira e dançando fora do compasso, segurei Sebastiana pelo braço e gritei, não faça sujeira. O xaxado esquentou na gafieira. Sebastiana não deu mais pra casa, mas gritava A, E, I, O, U, Y. E gritava A, E, I, O, U, Y. Eita, bom demais. Vocês querem xilito? Me dê aqui. Cadê? É o que eu tenho pra oferecer. Nos talk show que tem por aí, nesse programa de televisão. Vá, Batista, vá. Isso, não pegue muito não, porque só tem R$1 de xilito aqui. Não quer não, vá. Quer não? Quer, Wanda, xilito? Obrigado. Quer não? Se quiser, fica à vontade, viu? Tá legal. Tá querendo alguma coisa? Tá faltando alguma coisa pra vocês? Tá tudo bem. Tá tudo sob controle. Eu fiquei mortinho. É? Não tenho mais idade pra isso, não. É, para as tertulhas, assim, as tertulhas hoje, elas necessitam de pessoas com mais agilidade. Isso. Né? As tertulhas, antigamente, o povo ia para a tertulha, dançava 3, 4, 5 horas, não cansava. Hoje, você, nas festas, você dança 3 músicas, fica logo o bebo, cai para trás, negado, lhe rouba, né? É, faz logo a corda, João. Batista, quero ouvir de você. Ele bota logo a mão na testa. Hein? Que você é o mais bonito da banda. Tem que perguntar. Bom, e que é isso? Não é não? Com todo respeito à Wanda. Com respeito, Todo respeito à Wanda e ao Manuel, você é o caba. Você olhando pra você assim, ó. É. Só que eu tô de amarelo, hein? Casado?
Bem casado. Há quanto tempo? Porque não é ela, né? 23 anos. 23 anos de casado? Tá aí. Isso é para provar para o povo que milagres acontecem. Batista é casou. Verdade. Casado, tem filho, Batista? 19 anos. Vai ser polícia agora. Eu também foi um susto. 19 filhos. Eu disse, é um coelho. 19 anos. Só tem um mesmo, né? Só tem um? É. Dois? Dois. Um aqui, outro na Araturi. Na Araturi. Ixi. Mas é tudo da minha mulher? É outra. É outra, olha aí. Tô dizendo que... É, esse, invocado, viu? Esse Batista, rapaz, é caladinho assim, ó. Ele de amarelinho. É porque tá amarelo. Quando ficar de madurinho assim, hein? É o famoso come quieto. É o quê? O famoso come quieto. Mas é bom, menino é bom, né? Menino é bom. Tem menino, Wanda? Tenho. Quantos? Só um. Só um. Tu, Manel, faça só assim, quantos tem? Dois. Ih. Gaguejou muito. Tá aí, ficou um, dois, três. Peraí. Você tem quantos meninos? A mulher lá em casa tem dois. Dois. É seu mesmo, né? Registrou, não tem que tome não, rapaz. Menino é bom, você só tem, só tem que ter cuidado hoje é com o que você tá deixando o menino ver na internet, na televisão. É verdade. Que não tem mais menino inocente, não. Antigamente, os meninos, para entender as coisas do mundo, era 10 anos, não sabia, os meninos eram meio lesados no meio do... Né? Hoje, com o negócio de internet, você quer esconder as coisas do menino, o menino já sabe. O menino sabe. Tô dizendo. A minha tia mesmo tava tomando banho... Você vê o que é o menino? Tomando banho. No banheiro. O menino foi, abriu aqui a coxinha do avesso e falou assim, o menino. Abismado. Ele ia fazer o quê? O menino já tá espantado. Ele, tio, o que é isso? Ela não tinha o que dizer isso. Isso o quê, menino? Esse negócio aí, cheio de pelo, é o quê? Ela vai dizer o quê pro menino? Ela foi mentira. Isso aqui é um ursinho. Oi, atiçou a cabeça do menino. Eu posso pegar no seu ursinho? Menino, deixa de loucura. Pega, o menino pegou. Eu posso cheirar? Ah. O menino tacou, ele fez só assim, mano. Ah. Tio, o sim da senhora morreu, foi. Sem vergonha, menina sem vergonha, né? Menina sem vergonha. Aliás, eu vou falar pra vocês agora o seguinte. Vocês estão em casa e vocês que estão aqui. Algumas coisas que não podem faltar nas tertúlias. Porque tertúlia, além da tertúlia, ela tinha personalidades e figuras que só tinha na tertúlia. Toda tertúlia tinha um bebo. Não tinha? Toda tertúlia tinha um bebo. Sim. Um fofoqueiro, uma pessoa que fica pedindo, a mulher que fica reparando da vida do povo. Sempre tem aquela mulher que chega, né, chega na tertúlia para dançar, ela já se encontra com a outra e diz, mas é, vem cá. Tu viu que a filha da Wanda... ela já tá prenha de novo. Mulher e já tem três meninos. É, desse não é? E esse, esse daí não sabe nem quem é o pai agora, acredita? É. Missão é uma quenga e começa a falar mal dos outros. Né? E a banda tocando, a tertúlia truando e ela fofocando da vida do povo. Aí tem aquele caba que é mão de vaca, que é miserável, que chega na tertúlia, chega na... Aí diz, bote aí uma dose aí pra mim. Aí o caba, rapaz, você já tomou tudo? Bote mais uma, bote mais uma. Eu não vou botar mais não, você já bebeu tudo, não quer pagar? Bote só mais uma, que se você botar mais uma, eu não perturbo mais não. Aí o rapaz tava servindo a bebida quando colocou, né? Foi botar a bebida, pegou assim os copos sujos da pia. Primeiro que ele pegou, ele não viu, arrastou, tinha uma barata dentro, uma barata. Ele só veio botar a cana dentro, entregou pro bebo. O bebo virou com tudo. Vá! Aí quando ele vai saindo, ele disse, pelo menos ele vai deixar em paz. Ele deu meia volta, bota mais uma. Rapaz, eu falei pra você, neste instante, se eu botasse essa... Tu não disse que ia se embora? Aí eu vou botar outro, tu não vai se embora, vai morar aqui. Aí não vai deixar a festa fluir com tranquilidade. Não, bota mais uma. Se você botar essa, eu vou me embora, não atrapalha a tertúlia. Eu vou botar, só porque você tá dizendo que vai se embora. Aí você vai botar, vou. Porra, agora capricho nas ameixas, que só tinha botado um. Olha aí. Ah, pessoa. Rapaz. Que bebo é, o bebo, onde tem bebo, não tem, não tem coisa séria, né? Onde tem bebo, tem presepada. Aí você chega numa tertúlia, que você quer se divertir, você quer estar escondido, você quer estar com alguém, você encontra uma pessoa que você está devendo. A minha prima chegou na tertúlia semana passada, né? Semana passada, na tertúlia, quando ela abriu aqui a porta, aqui, entrou na festa, encontrou a vizinha dela que estava devendo os cosméticos. O que é que ela dizia? A outra olhou e disse, bonito, elas são seus produtos. Não tem dinheiro para me pagar, mas tem dinheiro para estar nas festas. Aqui não é canto para estar cobrando ninguém. Aqui é canto para paquerar. Vai pro seu canto que eu vou pro meu. Aí começou aquela confusão, o povo falando mal de um dos outros, a tertúlia fluindo, a música tocando. Dediane Piaf, nesse momento, está dizendo que agora vai acertar, mostrando uma música de tertúlia que agora nós vamos concordar que realmente é música de tertúlia. Vamos ouvir? Vamos? A baica, Dediane, vai! Bora tirar o pé do chão, meu povo! Talking away. I don't know what to say, I'll say it anyway.
achou uma mosca. Foi falar das ameixas do bar do homem? É, viu? E voltou uma mosca. Voltou uma mosca. Não era? Voltou a mosca. Isso é bom. Você tem que ter cuidado quando você for comer alguma coisa. Sempre tem que olhar, sabia? Para os pratos, para os negócios. É. Eu fui uma vez tomar uma sopa num bar aqui em Fortaleza. Aí, bota uma sopa para mim. O cara veio com o dedo dentro da sopa. O dedo dentro da sopa. Eu fiquei louco. Você é doido? Como é que você bota o dedo dentro da minha sopa? Vou chamar o gerente, vou mandar você se embora agora. Eu não faço isso, não. É porque eu tô com um canto de unha aqui e o médico mandou botar no canto quente. Eu, por que você não bota no seu c***? Ele tava lá, mas eu tinha que trazer a sopa pro senhor. Eu vá pra baixo da época. Ei! Tem mais um elemento do moçarense que eu gosto muito, que dizendo que ela me pediu um vídeo, um negócio. Eu, o que é, não? Deixa eu ver quem é. Vai, a baica. Oi, Gitela. Cara, eu tô muito feliz, a tertúlia maravilhosa, muito bom mesmo. Olha, eu sou muito fã, você sabe disso, eu te amo. E eu quero que você coloque aquele vídeo que você sabe que eu amo, aquele que é muito engraçado, esse aí, ó. Bota! Esse é do bom, esse eu gosto demais, eu gosto demais também. Eu gosto da turma do Moto, é uma turma bacana. Tem uns também, mas eu gosto de tudinho, Dou mau valor. Deixa eu pe... Como é? Tem mais um humorista? A baica, vai, eu quero saber quem é, vai. Titela, minha amiga bem feita, de corpo linda, gostosa, sensual, e com sex appeal aflorado. Titela, olha, eu tô aqui, hein, o Auris de Camurupi. No CPF, que eu não vou falar, mas eu tô aqui pra saber, eu quero que você me conte, eu quero ouvir da sua boca aquela história do dia que você conheceu o Silvio Santos. Eu quero saber, tintim por tintim, detalhe por detalhe, que eu sei que foi uma zoada grande, mas me conta aí, vai doida. Eu vou contar pra vocês o dia que eu fui no SBT, eu já peguei na mão do Silvio Santos, você tá acreditando nisso? E ele é de verdade. O Silvio Santos, pra quem vê de perto, ele tem o pé 52, e a boca dele é meio deslocada, parece aquele boneco de ventrilo. Ele é esquisito, ele parece um robô, ele é esquisito. E eu ganhei R$1.000 na mão do Silvio Santos. O mundo foi ter ganhado R$1.000, o mundo foi chegar em Fortaleza com esses mil. E o povo cobrando, cadê? Você ganhou R$1.000, me deu dinheiro. Eu vi. Não, o Silvio Santos é legal porque assim, já começa a ligação, porque nunca ninguém tinha ligado pra mim. De televisão, máscara e vou em nasce. E aí, Padinho, vem pro meu programa domingo, aí a produção ligou, 011, geralmente eu já não atendo, que eu acho que é cobrança. E o cara insistindo, você não vai atender essa bosta? Ó, o meu aposto, que é? Alô? É o senhor Jadson Cavalcante? Sou eu mesmo, quem é? Aqui é tão marcante que eu lembro o nome do produtor, há 10 anos. Jefferson Cândido, eu sou o produtor do programa Silvio Santos, que é da O cara ligou de novo. Não é brincadeira, senhor. Qual é seu e-mail para me mandar um e-mail confirmado? Não, mandei um e-mail e mandou. Eu vi mesmo, o programa Silvio Santos, eu gelei. Quando o cara ligou, eu já fiquei meio retardado. Alô? Aí desculpa, meu irmão que atendeu, viu? Então, o que é, hein? Você tem interesse em participar do programa Silvio Santos? Interesse mesmo, eu não tenho não, mas se ele quer que eu vá, eu vou, né? Você pode vir amanhã, eu disse, eu pensei que já era hoje, já estava arrumando as malas. Aí ele mandou as passagens, eu fui. Interessante você chegar lá, tem um monte de recomendação. Ó, não fale com o Silvio, não pegue na mão dele, não toque nele, não passe perfume, só responda se ele perguntar, não chegue perto. Eu digo, ele vem. Quando ele entra no estúdio, eu estava em pé, juro para vocês, aqui em pé, aqui na parede, parecia assim que tinha entrado assim um gato, tinha um monte de rato. O povo, ele veio diretamente em mim, na minha cabeça, me não, passa. Aí ele chegou e disse, mas olha só. Aí ele dá uma pinada, não vem? Olha só. É você a Titela, é isso? É, mas você é homem ou mulher? Olha a pergunta, meu irmão.
Eu digo, o senhor é o dono do SBT, eu sou o que o senhor quiser. Era só isso, senhoras e senhores. Muito obrigado. Jarderson Cavalcante, vulgo Titela, eu sou a Titela, eu tô aqui pra fazer um pedido também. Eu vi os humoristas pedindo, eu também vou pedir, que eu sou pidona. Tem um vídeo muito engraçado na sua rede social que eu queria ver de novo, que é aquele que o cearense tá no espaço. Se um cearense fosse pro espaço, como é que ele se comportaria? Deixa eu ver, aperta o play, deixa eu ver, vai, bota aí, criatura. Vou ficar aqui no sol esperando tu botar o vídeo, não bota? Bota o vídeo, feliz! Rapaz, se tem um cara que tá revoltado sou eu, viu? Eu tô indignado aqui, não encosto nem perto de mim não, que você leva uma bufetada, dou-lhe um murro. Porque desde 11 da manhã que eu tô sentado nesse sofá esperando esse foguete subir, não vai subir mais. Porque começou a chover, não estiou, tá lebrinando. E esse foguete é feito de açúcar? Não pode passar na água, não pode molhar não, de mancha de açúcar, é? Que diabo de foguete é esse, meu amigo? Porque isso não é no Brasil. Se fosse no Brasil, já tinha subido e descido 10 vezes. Porque aqui nós temos moral. Aqui o presidente chegar de sobe essa porra, taca fogo, tá ok, sobe, vai subir sim. Se não tem cearense, tiver cearense envolvido. Ah, Titela, não pode ter cearense astronauta não, porque é o capacete no cabo na cabeça. Aí dentro, inside air em inglês, aí dentro. Meu amigo, eu tô revoltado, eu vou ligar amanhã pra NAC, pro PROCON, amanhã de manhã eu vou ligar pra Fátima Bernardes pra reclamar. Esse foguete vai ter subido hoje. Não, vai subir agora só sábado. Sábado eu vou ser o Raul Gil, meu amigo, eu vou ver foguete subindo sábado, eu tô revoltado. Eu fico com muita raiva quando eu tô esperando uma coisa que não vai acontecer. Não, agora não vai subir mais não. Rapaz, eu fiquei com a bunda doída sentada nesse sofá esperando essa p*** subir, não vai subir mais não, tá aí. Os homens só brincando de videogame aí nesse negócio e não vai subir mais essa p***. Rapaz, se tivesse cearense, tinha subido, nós já tinha ido, voltado. Daí vem, e lotado, não tinha só dois não, tava lotado de gente. Nós frescando, quando subisse, passasse da nuvem d'água, ih, nós subiu. Esse é feio, viu? Esse é feio, parece que tá chupando, é giló. Aliás, eu quero ouvir um pouquinho, bora que nem giló. Ah, boy, desculpa, não, você não tá nem, tá nem esperando um ônibus. Bora, que nem giló, eu quero dançar. Se a gente lembra só por lembrar do amor que a gente um dia esqueceu, saudade até que assim é bom pro cabra se convencer que é feliz sem saber, pois não sofreu. Porém, se a gente vive a sonhar com alguém que se deseja rever, saudade tosse aí é ruim, eu tiro isso por mim, que vivo doido a sofrer. Ai, quem me dera voltar aos braços do meu xodó. Saudade assim faz ruer e amarga que nem giló. Mas ninguém pode dizer que me viu triste a chorar. Saudade, o meu remédio é cantar. Saudade, o meu remédio é cantar. Quem é que pode fechar aqui? Olha, no final da tertúlia, a mosca pousou na minha água. Olha aí. Tá vendo? Pega aqui. Ela nem pagou o ingresso para estar aqui, assim, feliz. Não, como é? Ela está encerrando? Como é? Não era 3 horas de festa? Não, não vou sair daqui agora, não. Vou aproveitar essa banda aqui. Até essa sanfona partir no meio. Tu é doido, é? É verdade. Vou nada, tem que fazer. Olha, mas rapaz. Pra encerrar, eu queria agradecer a todo mundo que tá em casa, o Brasil todo tá vendo a gente. Você quer agradecer alguém? O momento é esse, ô Batista. Agradecer alguém, você tá devendo, de um rapaz. Esposa. Como é o nome dela? Luciana. Se declare pra Luciana, olha pra câmera e diz assim. Eu amo ela, pronto. Quem amo ela? Ela chamou de galo. Olha o que Ivana disse. Eu amo ela. Amo ela, viu aí? Você, ô Manel, você quer se declarar pra alguém, mandar um recado pra alguém? Primeiro, agradecer a Deus. Certo. E primeiro e segundo, a minha família. E só isso. Só isso. E você, Wanda? Eu agradecer a Deus também. E também a oportunidade que vocês nos deram aqui, né? Para participarmos, fazer parte aqui do programa, da tertúlia aqui do Titela. Eu gostei muito, foi muito bom, né? Foi bom mesmo? Foi ótimo. Né? Gostei muito de ter participado aqui. E espero a gente voltar mais vezes. Eu também. Né?
É isso aí. Tomara que isso. E é isso aí. Muito obrigada a vocês todos. E um abraço também para o meu esposo, né, que está lá em casa, que está assistindo também. E é isso aí. Vamos agradecer também a todos vocês e até a próxima, se Deus quiser. Né? Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém. Tomara que isso vire um programa de televisão, né? Com certeza. Se a televisão estiver vendo aí, tem tanta coisa ruim. É verdade. Né? O que é que adianta botar mais um? Mas não? Isso. Bota mais um, né? Bota mais um. Na música boa pra gente dançar e com frescar certeza. E falar de nós cearenses, não é? É, com certeza. Ora, o que não falta é cor pra gente falar de cearense. Porque, Titela, você fala muito do cearense, porque a gente, onde tá, é conhecido. Você tá no aeroporto de São Paulo? O aeroporto de São Paulo todinho, o Brasil todo. Você vê todas as filas de todos os voos, todo mundo organizado. Quando é a fila do voo do Ceará? Parece a feira da Parangaba. É gente correndo, menino caindo, cachorro, balaio, o homem vendendo capim de celular. E a conversa, ei, nós vamos nesse, né? E o cearense, não sei se vocês sabem, nós temos uma coisa que só nós temos. Diga se eu estou mentindo, Manel. Batista, já estou doidinho, meu juiz. Onde tem cearense, se ele não conversar com ninguém, ele morre. Ele cai de dureza, pá! Ele tem que estar conversando com alguém, nem que seja com ele mesmo. Mas tem que conversar com alguém. Aí o cearense, quando ele chegou no aeroporto, que estava aquela ruma de gente, que ele não conhecia ninguém, olha o desespero dele lá. Aí ele encostou do lado de um cara que ele nunca viu, se aproximou do cara para puxar a conversa. Todo cearense puxa a conversa assim, ó. Ele chega do lado da pessoa, rapaz, você vê como é as coisas de Deus, né? Pronto, aqui já começou. Aí começou, né? Começou a conversa. Como é que pode, né? Um bicho desse tamanho, né? Cheio de gente, subir, né? Com a ruma de gente, gasolina, né? É força. E o cabo não quer conversa do lado. É força. É grande. Agora tu já imaginou caindo. Olha o cabo, que é isso, mano? Não, metade do bicho tá dizendo que o bicho vai cair. Pronto, já conseguiu a atenção do cara. Aí o cabo já chamou a atenção, né? Quando ele... Todo mundo entra no avião, que o cearense entra, que não tem mais ninguém pra ele conversar, que ele já se perdeu do cara que tava na fila, ele já fica desesperado. Aí quando ele senta do lado, na cadeira dele, quem é que tá do lado? O cabo que ele tava conversando lá fora. Disse, rapaz, você vê como é as coisas de Deus, né? Olha aí, cara. Nós vamos conversando até o Ceará. Tu mora na Parangaba, tá me dando uma carona. Já quer uma carona pra ir embora. Tem cearense. Só tem cearense. Não tem tristeza. Salve de pau para o povo cearense. Bora, epa, Batista. Menino. Bora, Manel. Poxa, é isso aí. O cearense é do bom. Desde Johnny Piaf, tá mais um... Tem mais música pra encerrar nossa tertúlia. Quase encerrando. Se ela não acertar, eu acho que essa música agora tu vai gostar, viu, Wanda? A baica de Johnny, vai. Ai, Titela, eu tô amando. Agora é pros corações apaixonados, pra você que tá na sofrência. Aperta de novo. Destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man, or whatever that means. Into a crisis sometimes when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head. And I am feeling a little peculiar. And so I wake in the morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream from the top of my lungs, what's going on? And I say, hey, yeah, hey, yeah, I said, hey. Obrigado, Deide. Linda, lindíssima nossa DJ. Muito obrigado a vocês, banda maravilhosa. Muito obrigado pela presença. Agradecer esse projeto maravilhoso que tem um apoio espetacular da Lei Aldir Blanc, Secutfor, a Prefeitura de Fortaleza. Como é, produção? Ela tá aqui? Vá, ela tá mesmo aí que chegou. E tu não tava no outro estúdio, criatura? Ai, eu vim até de Alpargata, pra porque eu sou fina, né? Eu vim de Alpargata, tava no estúdio 43, né? Fazendo esse link ao vivo, uma coisa muito fina. Mas eu tinha que vir no teu estúdio principal pra gente dançar e se divertir e encerrar, né, Tita? Então, a música final eu vou oferecer especialmente pra você, Dejane Piaf. Sim. Vou oferecer. Sente aqui. Ai, meu Deus. Sente aqui. Que você vai ficar com... Parece aquelas canetas marca-texto, né? Essa música é pra você, porque você é aquela moça que tá esperando chegar o seu amor, o seu amado, esperando na janela. Ai, eu quero esperar
Espere, faça a sua cara. A música vai tocar esperando na janela e você vai fazer a cena como se o amor estivesse chegando. Valeu, gente. Obrigado mais uma vez, Léo de Blanques. Do seu caminhar, seu jeito de olhar, eu me lembro bem. Fico querendo sentir o seu cheiro, é daquele jeito que ela tem. O tempo todo eu fico feito tonto, sempre procurando, mas ela não vem. E esse aperto no fundo do peito, desses que o sujeito não pode aguentar. Ah, esse aperto aumenta o meu desejo, eu não vejo a hora de poder lhe falar. Por isso eu vou na casa dela, ai, ai, falar do meu amor pra ela, vai. Tá me esperando na janela, ai, ai, não sei se vou me segurar. Por isso eu vou na casa dela, ai, ai, falar do meu amor pra ela, vai. Tá me esperando na janela, ai, ai, não sei se vou me segurar. Aplaudir!